Fala, galera! Eu convoquei vocês aqui hoje porque eu tenho uma missão muito importante pra dar. A nossa Black Friday tá chegando e tá na mão de vocês virar esse jogo. Vocês não podem ficar parados. O mundo precisa que vocês voltem. Então bora pra mais uma missão, eu conto com vocês.